Mas mudando de assunto, você ainda toma umas e outras? Parei, minha Barbina, parei. Fez muito bem. Claro. Bebida deixa o sujeito meio doido. É o caso do Zé Marmita. O coitado bebia demais. Uma noite ele estava sentado na beira da cama, com um pé dentro da cama e o outro no chão. Engarrou de berrar. E agora, meu Deus, eu não sei se eu estava se me deitando ou se estava se me levantando. Barbina, ele se casou, não casou? Casou? E no dia que ele estava para casar, ele perguntou para Filomena, a noiva dele, quantos anos você tem? Aí ela falou, eu tenho a idade que aparento. E ele disse, nossa, e eu que pensei que você fosse bem mais nova, hein? Mas vou falar, cara valente tá ali. É? Nunca correu de ninguém. Pô, mas tem uma coisa, né? Cara que é macho não corre. Corre sim. Eu já vi cara macho correr. Ué, quem? O Fittipaldi, meu filho. Você quer saber de uma coisa? Eu, por exemplo. É. Eu só tenho medo de uma coisa na vida. Sabe o que é? Do quê? Dentista. Ai, ai. Vixe. Dentista é fogo, não? Se é. O meu dentista me contou que vai se desquitar-se. Mas como, minha Barbina? Ele é casado há 11 anos? É mesmo, mas a mulher dele é muito nervosa. Mas o casal tem 10 filhos? Pois é, né? O senhor sabe, né? De noite ela tava sempre mais calma, né? Ah, meu gente! Ele não dorme! Essa é muito boa, viu? Muito boa mesmo. O dentista é um homem sofredor, coitado. Viaja muito e fica tudo arrepiado de raiva quando precisa viajar de ônibus. Ele não gosta de viajar de ônibus por quê? Ele já sofreu algum desastre em viagem de ônibus? Desastre pavoroso. Não diga. É, foi num ônibus que ele conheceu a mulher dele. Eu não durmo, não. Não durmo, arrepio é pena mesmo. Mulher é bicho danado. Mulher é fogo, seu Zacarias. O senhor conheceu a Isabelinha Mimoca? Ah, claro que eu conheci. Ela namorava o Zé Beleu do Bonfim, se recorda? Esse mesmo. É. O pai dela tinha agência de automóvel. É? Um dia um rapaz entrou lá e perguntou, o senhor é gerente da agência? Aí ele falou, sou e aqui tudo é com garantia. O Fusca tem garantia, a Kombi tem garantia, o Brasília tem garantia e o Fiat também tem garantia. Aí o rapaz falou, mas eu não vim comprar carro, eu vim aqui para pedir a mão da sua filha. Aí ele falou, bem, rapaz, aí é sem garantia, né? Babina, você quer saber de uma coisa? Você é muito divertida. Divertido é parque de diversão. O Zeca, meu primo, chegou e disse, eu me diverti um bocado na roda gigante. Então eu falei pra ele, ué, você não tem dinheiro? Como é que você foi na roda gigante? E ele disse, eu não fui não, prima. E eu fiquei espiando de baixo pra riba. Aquele não drove não. Que danado, hein? Que danado. Mas o que é que faz o seu primo? Ele vende imóveis. Imóveis? Um dia ele pegou um cliente para mostrar um apartamento. Foi acompanhando o cliente. Mostrou uma porta e bateu na madeira. Isso aqui é sucupira. Mostrou outra porta e bateu. Isso aqui é jacarandá. Foi noutra porta. Isso aqui é cabriúva. E essa aqui é de pinho. Nisso veio uma voz lá de dentro. Tem gente! Gente! Oi, Babina. Eu acho que a gente podia tomar um cafezinho. O que você acha? Naquele bar? É. Não. Por quê? Outro dia eu estive naquele bar e pedi. Me dá um cafezinho? E o dono disse, tira a ficha na caixa. Eu falei, me dá um sanduíche. Então tira a ficha na caixa. Me dá um sorvete, tira a ficha na caixa. Ah, isso já é mania, tira a ficha na caixa, tira a ficha na caixa. Aí entra um garoto e disse, ô, seu João, o seu vizinho fugiu com a sua mulher. E ele falou, bandido, e não tirou ficha na caixa. Isso é em toda parte, é em toda parte. O estrangeiro também é assim.
Sabe que a minha mulher tem a mania de comprar artigos estrangeiros. Você sabia disso aí, né? Tudo que ela veste vem de fora. Vestidos de Paris, meias da Itália, blusas da Argentina, joias da Suíça. Vem tudo de fora. Então é por isso que quando ela sai na rua, todo mundo diz que ela sai com tudo de fora? Elarmina, você vai me dar licença, mas eu tenho que passar na igreja ainda, viu? Vou embora. Por falar em igreja, eu soube da história do seu pai com o padre João. Disseram que o seu pai estava num fogo danado, estava bêbado como um bode assistindo à missa, né? Quando o padre João disse: quem quer ir para o céu, levante o braço. Só o seu pai que não levantou o braço, né? Então o padre João perguntou para ele: por que você não quer ir para o céu quando morrer? Ele disse: ah, bom, quando morrer eu quero. É que eu pensei que o senhor estivesse organizando uma caravana para ir agora, né? Não. Tenha paciência, Assim também não. Quer saber de uma coisa, minha babina? Pra mim chega, mas viu? Essa foi demais. Pra mim chega. Que pena, eu trovo. Eu não falei nada.